Olha, pessoal, é impressionante. Eu estou vendo aqui a pesquisa Ipsos, que saiu no Jornal do Estado de São Paulo, com os principais nomes dos candidatos a presidente da República. E a gente vê que o Lula é o candidato que tem a menor rejeição, depois de toda essa pancadaria em cima dele. Isso é demonstração que o plano do golpe fracassou. Porque o que eles queriam era afastar Dilma, e eles achavam que iam desmoralizar o Lula, colocando o Sérgio Moro, a Rede Globo, dia a dia, porque é uma perseguição implacável. Eu, quando encontro aqui esses senadores do PSDB, PMDB, essa turma que deu o golpe, eu vejo que eles estão desesperados, porque o plano deu errado, afundaram a economia brasileira, só piora a situação do povo. Aí você faz pesquisa, dá isso. O Lula com 45% de aprovação. 54% de desaprovação. Mas você pode pensar, puxa, uma desaprovação maior? Gente, a média de desaprovação aqui é 70%, 80%, porque tem um desgaste de toda a política. O Lula é que tem menor desaprovação no meio de toda essa pancadaria em cima dele, da perseguição da Rede Globo. Sabe como está o Alckmin? 72% de desaprovação, 19% de aprovação. E agora está sem discurso, né? Porque o discurso deles era aquele discurso. Os tucanos falavam de ética, só que estão desmoralizados. O Aécio desmoralizou e o Alckmin agora tem um escândalo do metrô envolvendo ele. Tem a denúncia que envolve o Odebrecht, que diz que deu dinheiro pro cunhado dele. Quero ver ele emplacar esse discurso. Mas vamos lá. Henrique Meirelles, 75% de desaprovação, 6% de aprovação. Michel Temer, 97% de desaprovação, 2% de aprovação. João Dória, 68% de desaprovação, 14% de aprovação. Bolsonaro, 62% de desaprovação, 21% de aprovação. Lula tem mais que o dobro do Bolsonaro, tem 45% de aprovação. E você veja aqui que não é candidato a presidente, mas até o juiz Sérgio Moro tem 53% de desaprovação. Então eu fico impressionado com os números. Rodrigo Maia, 73% de desaprovação. Isso eu queria falar com você, que tem sido um lutador também da causa democrática brasileira. A gente sabe que tem muita luta daqui para frente. A principal agora é em janeiro, lá em Porto Alegre, no próximo dia 24, quando está marcado o julgamento do presidente Lula no TRF4, em Porto Alegre. A gente tem que encher o Rio Grande do Sul, mostrar a nossa força. Mas, pessoal, a gente já virou muito jogo. Isso aqui significa, pessoal, a mudança que houve de um ano e meio para cá é grande, é gigante. Porque a gente está resistindo e porque as pessoas começaram a perceber que o golpe foi para tirar direito dos trabalhadores e as pessoas se lembram do Lula e dizem: puxa, naquela época era diferente. Eu tinha emprego, o salário era melhor. Eu, quando ando na Baixada Fluminense, as pessoas dizem: puxa, na época do Lula, a gente podia fazer um churrasquinho, tomar uma cerveja no final de semana. E agora as pessoas não conseguem nada, estão vendo essa reforma da Previdência, essa reforma trabalhista. Então, o que eu queria dizer é o seguinte: olha, esses resultados são impressionantes. Mostra que a esquerda brasileira tem força, esse campo popular tem força. Mostra que o presidente Lula é a maior liderança desse país. Mas isso tem que animar a gente a continuar a ir para as ruas com mais força, para tentar derrotar esse golpe em 2018. A gente sabe que o objetivo deles é impedir a candidatura do Lula. Só que eu acho que eles não vão conseguir. Sabe por quê, pessoal? Por mais que eles queiram andar com esse processo para tentar condenar Lula em segunda instância, tem uma regra eleitoral que diz o seguinte: a impugnação é um ato posterior ao registro de candidatura. E eles diminuíram o tempo da eleição. Antigamente eram 3 meses, agora é 45 dias. Então, nós vamos registrar o Lula no dia 15 de agosto. Aí começa um processo, eles podem pedir impugnação, tem direito de defesa. Eles podem, TSE pode impugnar o Lula lá para o dia 15 e 20 de setembro. Mas aí não adianta mais nada, o Lula já vai estar no programa de televisão e a gente pode recorrer ao Supremo Tribunal Federal. E foi essa decisão que a gente tomou. Se eles insistirem nessa covardia contra o Lula, não vai adiantar nada, porque nós vamos registrar o Lula. E nós vamos fazer isso fazendo uma grande campanha popular para eleger ele de novo presidente da República desse país, para voltar a ter política para o povo trabalhador, para os mais pobres. Então, pessoal, nós conseguimos muita coisa. Estamos virando a situação no meio do povo brasileiro. Agora a gente tem que continuar a nossa luta. E luta nas ruas.
Porque a gente sabe, se eles querem ir para essa covardia, a gente tem que mostrar força e resistência nas ruas. Fazer desobediência civil. Não vamos aceitar a eleição sem Lula. Por isso, eu desejo a você força. Nós estamos chegando ao final do ano, mas o próximo ano você tem que recarregar suas baterias, mas no final do ano a gente vai voltar com tudo, com muita energia, para defender a democracia brasileira e defender Luiz Inácio Lula da Silva, presidente da República.